começando o vídeo botando já a cola, porque demora muito a cola, né? A gente já colocou 2 tubos desse daqui, ó. Cheios, né? Não vazio. E, gente, hoje eu tô gravando com a minha prima. Foi fora. Eu tô colocando agora, a gente vai colocar esse daqui. A gente vai estar usando também espuma de barbear, tinta, água boricada, bicarbonato. Talvez bicarbonato, porque talvez a gente não vai usar, né? Porque a gente tem que ver se a slime tá boa, porque no último vídeo que a Pi fez, ela não precisou usar, né? E eu também fiz um E, vídeo. gente, se bater meta de likes, que é 80, eu vou fazer uma slime de 1 kg. Talvez com alguma amiga também. Que eu sei que vocês gostam quando eu faço vídeo com amigas. Tá. Esse não. Pronto, agora a gente vai colocar espuma. Eu vou colocar... Não, vou primeiro mexer um pouco, né? Tá, mexe. A Fran vai mexer e eu vou colocar espuma. Bota um pouco, depois a gente para um pouco. Vamos botar primeiro a tinta, né? Porque senão... Não, vamos colocar espuma. Tá, bota. Eu vou mexer um Pra ela pouco. ficar bem fluffy. Gente, a gente pegou um tubinho pequeno de... Olha, assim, ó. Porque se fosse muito grande, a gente... Era muito caro, a gente comprou por R$7 isso daqui. E era 20, 50 e poucos ali. 20 e 55 centavos, né? Sim, eu comprei uma espuma até aqui, ó. Desse tamanho aqui, só um pouquinho maior, R$19. E 20 Centavos. Pode Vou botar colocar mais. mais. Daí já vai pegando a tinta, gente. A O que aqui tava a gente primeiro fazer e depois a gente pegar em pedaços e colorir. Não, porque depois a gente vai misturar junto. Mas vamos colocar cor. Ah, não sei. Gente, vocês botem no comentário que cor Eu a vou gente fazer bota. azul. A gente faz branca, daí a gente vê que cor vocês vão querer. Não, mas eles não vão comentar agora, filha. Vamos colocar azul, que eu acho que vai ficar. Vamos botar azul. Perfeitinho. Deu. Deu? Tá doido? Deu? Tá doido? Gente, a gente tá mexendo com uma colher maior, porque é bem difícil descer com uma colher pequena de Eu vou café. colocar mais espuma. Agora espera um pouco, deixa eu mexer. Espero que ainda nem saiu a cor. E, gente, ela vai mexer bem e eu acho que vai faltar um pouquinho de corante, mas qualquer coisa a gente coloca mais. Mas a gente pode até ficar com esse azul clarinho, tá bonito? Que tal a gente fazer roxo? Pode ser? Melhor não, né, gente? Que daí tem pra dar outra cor, de repente dá marrom. É só colocar vermelho que vai dar. Mas melhor não. Gente, vai ficar mais fácil eu colocar mais espuma de barbear, porque eu sempre coloco muito espuma de barbear. Gente, já vou que eu pretendo com o meu negócio lá. Estão jogando jogo do Brasil, né? Agora, gente, eu tô mexendo aqui bastante, ó. Deixa eu botar mais. Ah, esse daqui, ó, gente, ó. Agora tá na hora de botar um pouco de... Água barricada. Mas eu não vejo a hora de botar a mão aqui dentro. Eu também. Pode botar. Vamos lá. Gente, a gente vai colocar bicarbonato também, porque... Não vamos botar agora. Depois, talvez, né? Porque, olha, tá dando ponto, Pi. Tá dando ponto, ó. Bota mais. Não bota, porque senão vai estragar nosso slime. Não estraga, Fran. Porque pode ficar duro demais. Não vai ficar duro. Não, mas mesmo assim. A gente Aqui, só ó, vai coloca- colocar muito Ó. pouquinho. Como tá dando resultado. Nem vem botar aqui no slime. Gente, eu só vou colocar bem pouquinho. Deixa que eu boto, senão tu vai exagerar. Pronto. Exagerou. Não, Mas pra uma slime dessa, eu acho que tá bom assim. Tá vendo? Vai pegar ponto mais ligeiro. falta um pouco, daí deixa eu mexer mais bastante. Ó, tá dando ponto, para de mexer. Tá ficando duro. Posso mexer um pouco? Espera. Só. Aqui.
Você não faz nojeira. Eu tenho que ir por causa da câmera. Daí tu vai adicionar coisa aí pra acabar. Já acabou? Vai acabar esse negócio. Deixa eu ver se ainda não tem mais, né? Pode ter mais aqui. Pode ir botando. Só vou tirando. Porque eu não gosto. Ó, a gente já tá dando bem ponto. Ela já tá bem pesadinha assim, né? Como é que a gente fala. Ó. Ela vai ficar muito fluffy. E ela tá gigante, gente. Depois a gente pode pesar ela pra ver, né? Pois a gente não passou na farmácia. É, a gente ia passar pra ver se tinha daquelas slimes, né? Que às vezes tem lá. Que uma mulher tá vendendo lá. É verdade, não é? Isso, coloca mais. Deixa eu ver como vai ficar no restante. Ó. Sério, eu vou meter a mão? Não, ainda não. Meu Deus, foi meu dedo ali. Eu vou meter a mão. Tá. Não, senão deu pra